Tá chegando a hora, o dia já vem raiando, meu bem. Pois é, amanhã é dia de borré. E aí, pessoal, tudo belezinha? Como é que tá os meus colorados aí, hein? Tudo prontinho para festa amanhã, recepção do borré no aeroporto Salgado Filho às 14 horas de amanhã. Não se esqueçam, hein? É na saída lá pelo Sertório, tá? Esperamos lá no mínimo 5 mil colorados. Vamos parar Sertório lá, vamos fechar a avenida. Ah, não vai ser fácil. Beleza, pessoal? Bom, mas o que me traz aqui agora é o que vazou, né, na rede social do seu Barcelos. É, vazou na rede social do seu Barcelos. A fala de Borré pela primeira vez, né? Já sendo jogador do Inter, agradecendo, né? Bom, vamos ouvir, né? Vamos ouvir. Vamos ouvir a fala de Borré aqui. Aqui. Hola, Preci, ¿cómo estás? ¿Cómo te ha ido? No, Preci, muchas gracias, muchas, muchas gracias. Te agradezco mucho a ti, al club, por todo el esfuerzo. Sé que ha sido difícil todo este tiempo. A la hinchada también, muchas gracias. De verdad que la presión de ellos también ha servido mucho para que todo se pueda dar ahora. Estoy contento de que se haya dado ya. Tengo muchas ganas de estar con el equipo. Tengo muchas ganas de empezar a entrenar. Tengo muchas ganas de empezar a sentir toda la pasión verdadera del fútbol como se vive en Sudamérica y de que consigamos grandes cosas juntos, Preci. Con la ayuda de Dios tengo mucha certeza, mucha fe de que vamos a conseguir grandes cosas. Te agradezco mucho, Preci, y allá nos vemos con la ayuda de Dios. Beleza, então aí está. Borré, né, agradecendo ao Internacional, agradecendo ao presidente Barcelos por todo o esforço, né, realizado para que conseguisse então a liberação dele agora, de imediato. Ele estava doido para vir, né, tanto que ele tem acompanhado, né, todos os jogos do Inter, né, tem acompanhado, né, tudo que está acontecendo por aqui. Já sabe que ele vai ter uma grande recepção no aeroporto. Então ele já está se preparando psicologicamente também para isso. E nós também, né? Bom, antes de mais delongas, o um recadinho do meu amigo alemão aí, para nós continuar o vídeo. E aí, torcida colorada, se inscreve aí no canal, ativa a notificação e vamos que vamos, vamos ir. Beleza, alemão? Então é isso aí, pessoal. Deixa o likezinho, inscreva-se no canal. Ativa o sininho para receber atualizações sempre do nosso Inter, né? Segue o vovô aqui no Twitter também, ó, né? Arroba vovô colorado, V maiúsculo, C maiúsculo. E, se possível, seja membro do canal, dá aquela forcinha para o vovô, né? Se não der, um valeuzinho aí. E dá uma força para nós expandir os vídeos também. Né? Compartilhe com seus amigos esses vídeos que vocês gostarem, que vocês acham interessante. Né? Clica ali, compartilhar. Vamos aumentar o número de seguidores. Né? Já estamos aí com 4.700. É! Nós iniciamos, né, a semana passada, fechamos a semana passada 4 mil, já tivemos na semana passada para essa semana mais 700 inscritos. Então, assim, ó. A meta que eu queria até o final do mês de fevereiro, de março, falta só mais 300 aí, né? E os vídeos têm dado aí 5 mil visualizações, 8 mil visualizações, já teve vídeo aí que chegou a 12 mil visualizações. Então, poxa, é impossível que não que tenha algo, né? Dessa quantidade de gente aí, que não, nós não consigamos aí uns 300 aí para fechar. Quem sabe a gente fecha essa semana, né? Aí aproveitar aí o êxtase da chegada do Borré. Bom, continuando. A reunião do Thiago Maia estava marcada para hoje, entre o Lyle e o Flamengo, né? E o Thiago Maia e o seu procurador, seu staff, né? O seu empresário. Agora são 18 horas e 57 minutos, a reunião era na França,
Na França são, vai ser 23 horas agora. E ainda não temos nenhuma notícia, né? Poxa, 23 horas, não temos nenhuma notícia, o que que tá havendo? É? Vamos chulhar para que dê tudo certo aí, e ainda recebemos aí esse anúncio hoje, ou no máximo amanhã pela manhã, quem sabe? Mais o anúncio do Thiago amanhã, mais a chegada do Borré, né? Aí sim, aí tá tudo, tudo feitinho, tudo belezinha. Há um outro assunto, mas eu acho que vou fazer um vídeo especial sobre esse. TJD tá querendo pegar o pé mesmo do Inter, né? Agora vai ter julgamento amanhã pela manhã, né? Do jogo lá contra o Novo Hamburgo e do Grenal, né? Invasão do local de jogo pela diretoria, né? Sabe que no Grenal ali o Barcelos invadiu ali porque o Mr. Brown lá, né? Mr. Brown lá, né? Tinha invadido e ele não podia estar ali, né? Dirigente não tem que estar ali na beira do gramado. Aí o Barcelos entrou justamente para reclamar sobre isso. Aí então vai ser julgado amanhã, mais uma. Magrão também vai ser julgado pelo Grenal e também vai ter julgamento lá a partida do Novo Hamburgo, né? Por reclamações ao quadro de árbitro. É incrível, né? É incrível. As picuinhas, assim, que eles se agarram justamente tentando prejudicar o Inter nessa reta final. Aí vem o Mr. Brown lá, né? Senhor Brum lá, né? E diz que não vão me tirar o campeonato na marra. Eles estão tentando condicionar de tudo que é jeito. É federação, é TJD, né? É o sistema azul da RBS. Todo mundo tentando achar alguma coisa para prejudicar o Inter. Todo mundo querendo criar, né? Querendo criar pelo, né? Pelo em ovo. É incrível, é incrível. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? E agora tem um recurso também, né? Tem que ter um recurso aí sobre o Kudê, porque ele está suspenso do jogo da quarta de final, né? Não sei lá o que vai dar isso aí, não sei se vocês vão aceitar umas cestinhas básicas, né? Mas, porém, todavia, contudo, tenho ai, meu Deus, eu sempre esqueço o nome dele. Esqueço o nome do assessor dele lá, né? Lúcio Gonzalez. Tem o Lúcio Gonzalez, né? Para comandar o time, mas é que o Kudê é brigador, é gritador, tá ali, é incentivador. E técnico é técnico, né? Auxiliar é auxiliar. Bom, mas é isso. Não esqueça então aí, ó. Dá o likezinho, inscreva-se no canal, ativa o sininho, dá aquela força pro vovô. E nos encontramos amanhã às 14 horas no aeroporto Salgado Filho, lá no portão de saída da Sertório. Valeu, um abraço a todos e vamos aguardar a notícia do Thiago Maia ainda. Tchau, tchau, fui!